Nossa, tá mexendo no celular aqui ou não? E o Luz... sou danado! Golpe ninja! Já! Miau! Nossa, que lindo! Que é isso? Que é isso? No ho. Esse celular é novo demais! Chapel! Oh my god! Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Leandro, vamos comprar a capa nova, bora? Nossa, Que meu cílio é mais bonito. pá. Acho que eu... Deixa eu ver aqui. Acho que tá delícia. Peraí. Já sei, vou contar tudinho. Ok, essa aqui é uma delícia. Vou comer. Ai, tá gostoso. Já sei. Consegui. Bom, agora eu posso comer. Vou. Leandro, sabe o que eu vou fazer? Nossa, agora isso é... Aí, tá bom. Opa, que é isso? Ei, me dá aqui, por favor. Ó, pronto, quer mais? Eu vou botar uma coisa aqui. Pitel, sua caba é mais bonita pra aí, viu? Tá. Minha. Agora você tá bonita. Boa. Deixa pronto, agora você tá achando cheiro. Japão versus Navy. Vou demorar muito mais. Ui, agora eu vou comer minhas espaguetes. Oba, vai me dar, Lana? Me dá aí, por favor, vai, me dá um. Nham. Tá gostoso. Espaguete. Japão. Eu vou fazer com o meu computador. Uau, eu também que eu quero. Me ajuda minhas costas aí. Não. Ah. Vai, por favor, deixa eu ajudar minhas costas aí. Eu disse agora mesmo. Vai fazer muito difícil. Tá delicioso. Japão. First day. Não.